Pilar provoca. Você tá falando de quê? Do teu pai tentando subornar o meu pra aumentar tuas notas. Garoto, vou te dar um soco. Você não consegue. Falta força de vontade, falta caráter, falta ser homem. E Diego se complica. Você acabou de encerrar sua educação no meu colégio, Diego. Hoje, 7 da noite, Rebelde. E não perca às 10h15 da noite, estreia Vidas em Jogo, a nova novela da Record.